Parabéns para você desta data querida, muita felicidade, muito amor para você. Olha, minha neta, a cesta do café da manhã para você. Olha aqui. Que coisa linda. Bom dia, Jesus! Obrigada por mais um ano de vida. Usando esse, que eu esqueci o nome, que vocês já viram em fotos, com esse vestidinho novo, que é igual das amigas, pra parecer par de vaso, mas ainda bem que ela não veio hoje. E coloquei a bota assim. Oi, Leite! Cadê seu lacinho, Leite? Vamos colar o lacinho? Vamos colar o lacinho da Leite? Cadê o laço novo da Leite? Pérola! Vem que dá oi pras meninas! Lite, Pérola, olha como as minhas fifis estão, ei, a Pérola tá de rosa, posso colar? Deixa eu colar, amor, deixa eu colar aqui, e você? Ai, que coisinha mais linda. Todo mundo de rosa. Não vai derrubar, tá bom, Lite? As duas estão muito lindas. Agora eu vou tirar uma foto. Aqui, sei lá, beijinho, brigadeiro, amendoim. Amendoim, espera um pouquinho, filha. Aqui tem coxinha vegetariana, só que não, bolinho de queijo e que mais? Que e bolo. E bolo de fazendinha. Aqui tem a Pérolas, aqui tem a Lite. Dá pra ver? Coelhinho, não é Páscoa.
páscoa, mas tem coelho. Essa daqui é o Monster High, minha amiga, colega. É, tem uma barba, uma barbezinha, o porquinho. Ai, gente, que show. É uma Peppa. A Peppa! Aí tem Joaninha, tem formiguinha, minhoquinha e cavalinho. E abelha. Isso é uma abelha. E eu falo minhoquinha. Mas e cadê a asa dela? Olha aqui a asa. Não tem asinha. Ó aqui, ó. Muito gracinha, gente. Eu adorei. E hoje é comemoração só com as meninas e as de sempre, né? Só uma tia minha que vem depois, talvez a minha prima. Ai! Essa parte vai explodir. Mas continue acompanhando que vai ter muitas comemorações, né, amiga? Yeah, baby. Uma semana. Ela me obrigou a vir toda de rosa. Tá, fala com ela. Beijo. E eu tô roubando uma coxinha. Vai, Paloma! Alô? Oi, tudo bem? Tô bem, graças a Deus. Ah, obrigada. Obrigada. Eu podia ter vindo, né? Faz sempre saber. Sério? Meninas esquecidas bombinhas, maravilhosas. Aqui tem refri, suco, tem mais suco e tem um vinho também, pra quem gosta, né? Tudo muito lindo, o meu bolo super exclusivo, quer dizer, ao contrário, né, gente? Linda, linda, olha que lindo. Não é foto, é vídeo. Eu sei. Meninas, estou com as minhas duas gatonas. Minhas boazinhas lindas. Apresente-se para elas conhecerem você, amor. Apresente-se! Apresente-se! O pronome? O pronome é Rita. Vamos fazer maneiro. Vamos lá, meninas! É! Então vamos tirar mais fotinhas, porque elas são umas graças, né, gente? Beijo duplo. Beijo. Beijo. Meu nome é Kirisha. Gente, pra quem não conhece, essa maravilhosa é a mãe do meu papai. Então, assim, eu tenho duas vó. Graças a Deus, tenho muito amor de vó. E vocês vão compartilhar mais vídeos, né? Você vai começar a gravar vídeo comigo, porque a vó já grava. É, verdade. Manda um beijinho por de pai. Um beijinho por de pai. Fala alto, pode falar. Um beijinho por de pai. Isso! Manda lá um beijinho por de rosa pras meninas. Um beijinho por de rosa. Cor de rosa! Mamãe, beijinho, mamãe. Yeah.
o vídeo agora aqui com vocês. Desejo uma boa noite, espero que tenham gostado do vídeo. Esse foi um pouquinho do meu aniversário, vou comemorar muito mais, com certeza. Eu só fiz umas coisinhas pra comer, convidei só quem podia vir, né? Porque é um dia de trabalho, eu fiz de tarde, se bem que minha tia veio à noite, né? Mas não tem problema. E é isso aí, gente. Espero que tenham gostado. Eu vou ficar aqui com as minhas rosas lindas, pink. Tá bom? Fiquem com Deus. Um big beijo cor-de-rosa. Até a próxima. E vamos comemorar o aniversário da Bruna Barbie. Ok? Tchau!